Bom dia, boa tarde, boa noite, alunos. Mais uma aula aqui. Jefferson, professor de vocês, de eletiva. A aula de hoje, bem, é uma aula que eu queria fazer ela depois, só que eu vou ter que esperar um tempo para juntar com o conteúdo de vocês, para elaborar o que eu quero elaborar. Então eu vou adiantar essa aula. É uma aula um tanto quanto de ensinar uma técnica que eu desenvolvi, é bem aleatória. É uma técnica de mosaico. É como se fosse um quebra-cabeça com frases. Mosaico no sentido de. Já viu vitrais de igreja, aqueles vitrais coloridos que tem várias cores, tipo um amarelo, um verde, um vermelho? Ou um mosaico? O mosaico é tipo um monte de retalhos que juntos formam uma forma nova. Também, para além de um mosaico, a gente pode pensar num quebra-cabeças, onde você tem várias peças que se encaixam e formam um conjunto. Então, essa atividade de agora é exatamente isso. É uma atividade que vocês pegam exemplos base, juntam eles e vê o resultado. O resultado, ele é diferente do início. É um processo, tem um resultado final. E é o seguinte, eu vou mostrar para vocês um texto, gravando na tela aqui do computador, que eu fiz uma vez, que eu montei. Eu ouvi várias músicas, eu não lembro quantas, mas foram várias. Eu peguei uma frase de cada música. Depois eu adaptei cada frase, fazendo ela fazer uma coerência ali, fazer encaixando com outra frase e criei uma letra. Então ela é uma espécie de trapaça, onde eu pego um trecho de cada letra, igual eu pedi para vocês, juntei tudo e fiz uma música diferente, que não tem nada a ver com nenhuma das outras, mas ela não foi criada originalmente. Ela é uma espécie de roubo de fragmentos de inúmeras músicas. Isso é divertido. Vou passar para vocês gravando na tela, vamos ver com vocês aqui. Daí eu passo também no anexo, no essa letra aqui no documento do Google Classroom na atividade. A música de exemplo. O nome dela é Shadow of Nothing, que é também um trecho ou algo do gênero, se não me engano, da música que eu peguei. Cada frase é de uma música diferente, tirando o refrão. Então eu peguei várias músicas. Várias letras. Eu não vou ler. Vocês podem ler aí de boa se estiver vendo o vídeo, ou leem no anexo ou colado no Google Sala de Aulas, eu não sei, mas vocês podem ler, eu vou deixar disponíveis para vocês. E essa aqui é o meu mosaico, é a minha quimera, né, entre aspas, quimera. Minha música roubada de vários trechos de várias músicas. Essa é o único trecho em inglês que eu deixei aqui, ele se repete. E eu mudo ele variando como ele o significado dele, né? Ou a quantidade de palavras que ele possui. Então aqui só passar para vocês rapidinho. Essa é a letra final, né? Uma letra mixada. Eu achei que ficou com um resultado divertido e não tem nada de original porque eu não escrevi isso aqui. Eu só compilei e organizei. Eu fiz uma lapidação de frases de outras pessoas. E como eu falei, o trecho que é a espécie de como é que chama isso? Refrão. O refrão ele varia. Aí eu mudo aqui direto o refrão. Isso aqui não tem letra, né? É uma música, quer dizer, isso não tem um instrumental em cima, é simplesmente a letra. Se alguém quiser fazer um instrumental em cima, por favor, pode fazer. Mas é mais ou menos isso, entendeu? Ela acaba aqui. Eu acho que aqui tinha que apertar um Enter. Mas essa foi a minha ideia de fazer esse experimento. Uma vez que eu criei, eu vi várias e várias músicas, peguei vários e vários trechos de várias letras e fui juntando tudo para ver o que dá. Isso foi divertido. O que eu quero que vocês façam na atividade de hoje? Eu peguei um site aqui que tem 12 poemas da literatura brasileira. Poemas famosos. Eu não vou ler eles porque é muito poema. Mas eu, enfim, sugiro que vocês leiam os poemas, porque vocês vão usar eles para o trabalho, para a atividade. Mas leiam o site aqui, dê uma olhada no contexto do poema, de quem é o poeta, qual o nome do poema. O que eu quero que vocês façam? Eu quero que vocês peguem um verso, quatro versos. Eu preciso de quatro versos. Vocês escolhem quatro versos. Um de cada poesia, não pode repetir. Você não pode pegar, por exemplo, esse verso aqui e esse outro verso do fundo. Não, não pode. Você tem que pegar um verso de cada poesia. Tem 12 poesias aqui, nesse link desse site. Vocês vão ter que acessar. Eu vou deixar também em um arquivo no Word, eu vou copiar isso aqui descaradamente, vou jogar no Word para vocês poderem também acessar esse arquivo, que eu vou colocar ele no Google Sala de Aulas para facilitar, porque vai ver que as pessoas não querem acessar o site, ou tanto faz. Ou, sei lá, o arquivo para vocês é mais fácil de lidar do que um site. Então eu vou bater cópia disso aqui na cara de pau. Mas é para atividade, não é por maldade. E vocês pegam, como eu estou dizendo, vai ser igual o que está aqui no site, um verso de
cada poema, mas só apenas quatro poemas, não mais que quatro, não menos que quatro. Apenas quatro poemas, vocês escolhem os quatro poemas, vocês pegam um verso de cada, depois vocês me falam quais os poemas que vocês utilizaram também numa das questões ali do formulário. Porque é importante você sempre citar as fontes. Tipo, verso 1, tal poema. Verso 2, tal poema. Verso 3, tal poema. E verso 4, tal poema. É isso que eu quero que vocês façam. Vocês podem pegar o verso, não precisa ser na, tipo, no sentido 1, 2, 3. Você pode pegar o verso, sei lá, o último verso desse poema 1 ou o último verso do poema 2 depois do último verso do poema 1. Você não tem uma ordem de fazer o negócio. Não é como se você tivesse que começar com o poema 2, com o poema 1 e ir para o poema 2. Você pode começar com o 12º poema e voltar para o primeiro. O primeiro verso pode ser do 10º poema, o segundo verso pode ser do 3º poema, e o terceiro verso ou o quarto verso pode ser do quarto, quinto, tanto faz. Vocês podem misturar do jeito que vocês quiserem. É só isso. Copia o verso e pega um outro verso e cola embaixo. E vocês fazem uma análise, é a terceira questão, né? A primeira é você fazer isso, a segunda é você dizer de onde vem cada verso. E a terceira questão é você fazer uma análise dos versos juntos, dos quatro versos que você pegou. Debata. Assim, analise o resultado final. Tente descrever o que vocês sentiram, o entendimento do negócio, o bagunça do negócio, o caos do negócio. Aqui temos um dos poemas, aqui temos o segundo poema. Vai estar tudo bonitinho para vocês lerem, tanto no link quanto no documento. Então vocês não têm pressa de ler aqui no vídeo. Pausando, no caso, né? Mas quiserem também, tudo bem. Eu vou deixar também, acho que na descrição do vídeo, tudo, o link certinho para vocês acessarem o site. E aqui tem até os vídeos da declamação do poema, se quiserem ouvir a declamação, interessante também. Mas a ideia é essa. Pega um verso de um poema, não pode repetir mais, só um verso de cada poema. Você não pode pegar dois do mesmo poema, são quatro versos no total. Ou seja, quatro versos, não pode passar disso. É simplinha, para não ser difícil, para ser tranquilo. Analise esses quatro versos. Desses quatro poemas, versos emprestados de quatro poemas diferentes. É bem confuso você ficar falando essas palavras com números, eu sei. Mas não é difícil. Ver o formulário é facinho de entender. Então, cada poema você pode pegar até um verso. Você vai usar quatro poemas, dentre os 12. Não tem ordem, você pode usar qualquer poema em qualquer ordem. Aí você compõe uma estrofe, que é quatro versos, que é composta por um verso de cada um, desses poemas que eu... desses aqui que tá no site. Nossa, eu tô me bananando todo. É isso, entendeu? Eu me repeti, espero ter ficado claro. Se não ficou claro, me pergunta, porque eu tô tentando fazer um negócio e tô me enrolando. O barulho de vizinho atrapalhou um pouco. Mas essa é a ideia. É simples, é de boas, é só um verso. Se o verso, por exemplo, tiver letra maiúscula e letra minúscula embaixo, é uma linha só, tá? Se morrer no meio, deixa que morre no meio. Tipo, se vocês quiserem pegar um verso duplo, tipo, esse poema ele vai até aqui. Não. Pegue uma linha só, tá? Uma linha só. É uma linha mesmo. Nem que você pegue uma linha que não faça sentido nenhum. Só uma linha. A ideia é realmente ficar um tanto quanto bruto. Não lapidado, sabe? Não lapidado. E aqui tem mais outro poema. E aí, qual a pegada? A pegada é vocês até podem fazer umas adaptações para ficar mais rimar ou fazer mais sentido. Aqui no que eu fiz, eu dei uma lapidada para ficar coerente. Eu mexi um pouquinho, mas não muito. Eu não quero que vocês mexam muito, na verdade. Eu quero que vocês mexam o mínimo possível. Mas é isso. Essa é a atividade da vez. Atividade da semana. Só vou terminar aqui de passar os poemas do site. E... realmente, qualquer dúvida me perguntem, é simples, o formulário e da descrição da atividade vai estar mais explicado, eu acho, tomara, porque eu realmente fiquei um pouco ansioso nesse vídeo, comecei a repetir o que vocês tinham que fazer várias vezes, espero que isso não tenha ficado confuso, mas é bem simples. Tem 12 poemas, vocês podem pegar até 4 versos, vocês podem escolher um verso de cada poema, mas são apenas 4 versos, então vocês podem selecionar dentre os 12 apenas 4 versos e 4 poemas. Você pode usar quatro poemas e selecionar quatro versos, um de cada poema. Nossa, eu sempre me enrolo quando eu vou falar isso. Você acha que é porque eu sou de humanas? Deve ser por isso. Mas aí, tem várias opções aqui, são 12. Vocês não vão usar todos, vocês vão usar apenas quatro. Tem uns que são menorzinhos, tem outros que são bem maiores. Pode ficar bizarro, pode ficar aleatório. A ideia é ficar estranho mesmo. A análise é vocês analisarem a junção
a junção desse mosaico, a junção desse quebra-cabeça, dessa quimera de texto. É realmente um recortar-colar, é uma espécie de tentativa de leitura, porque vocês vão ler a poesia para pegar os versos, tentativa de entendimento dos versos ou do poema para vocês entenderem o que vocês querem fazer. Se vocês quiserem fazer uma coisa bem assim bonita, uma coisa que funcione, que nem eu fiz aqui, e vocês vão ter esse exemplo aqui da minha música, e funciona, essa música tá encaixando um verso no outro, vocês podem tentar fazer também assim, encaixando. Se não conseguirem fazer encaixar, não tem problema também. Mas vai ter que analisar do mesmo modo, encaixando ou não encaixando os versos. Tem versos que ficam meio soltos, meio bagunçados, porque estão completamente desconectados do contexto e não conectam uma coisa com a outra. Sim, é possível você consertar isso? Sim, é possível. Se vocês não quiserem consertar, não precisa. Se quiserem consertar, consertem. E o resultado final vai ser divertido, sendo ruim ou sendo bom, sendo um mosaico sem graça ou sendo um mosaico coerente enfim, com um poema novo, assim, com versos que rimem, mesmo sendo emprestados e roubados de diversos poemas diferentes. Então, essa é a ideia desse exercício. É um pouquinho trabalhoso na hora de fazer o vídeo. Na hora de fazer é bem fácil. Vocês escolhem se vão lapidar ou não para fazer funcionar. Eu deixo a liberdade de vocês contar isso. Eu vou deixar de exemplo ali a música que eu fiz, que funciona. Eu quero que vocês leiam ela também, como exemplo também. Então, essa atividade ela acaba sendo muito mais de leitura. A atividade anterior ela foi muito mais de contemplação auditiva, né? Porque vocês ouviam a música, embora tenham que ler a letra também, mas acabavam ouvindo, né? Era uma coisa mais sensorial. Aqui é uma coisa mais visual, porque vocês vão ler os poemas. Então, é uma coisa também de aprender a gostar de poesia. Quem não gosta, olha que legal, né? E quem gosta, um prato cheio. Porque tem várias poesias diferentes, poesias famosas, de diferentes escritores, também poetas famosos do Brasil. Vocês podem conhecer um pouquinho deles, vocês podem descobrir de onde veio esse livro, aqui tem todas as informações. Vocês podem correr atrás de outros poemas, vocês podem até ouvir a declamação nos vídeos que tem no site. O que é legal também, a declamação é uma outra pegada, esse aí é a escolha de vocês. Não é. É livre para vocês, é tipo um bônus da atividade, mas não é obrigatório. Então é isso, pessoas. Espero que tenham entendido. Eu vou tentar fazer isso aqui ficar curto e coerente, na atividade do Google Sala de Aulas, do Google Classroom. E é isso. Vou cortar aqui. Perdão por me enrolar um pouco no vídeo, ficou um pouco estranho, sei. Eu me enrolei com os números e com as coisas. Se ficou confuso, me pergunta e explico de novo, beleza? E é isso. Essa atividade da vez das matérias de eletivo. Isso aqui é para todas as minhas turmas. Eu juntei tudo, a sincronia dos conteúdos, porque fazer um vídeo só é muito mais lucrativo do que fazer um vídeo para cada turma em específico. Eu tenho várias turmas. Dá muito trabalho. E não tem como mesmo. Então é isso. Obrigado por me ouvirem. Bom, façam a atividade e até breve. Falou, pessoal. Espero que o vídeo tenha orientado melhor do que confundido também, porque às vezes eu atrapalho mais do que ajudo. Mas é isso aí. Falou-se.